É isso aí, amigão, seja bem-vindo a SP Centro Técnico Mecânico, onde você vai adquirir tudo em ar-condicionado, desde campo magnético, polia, embreagem, filtro secador, evaporadores, condensadores, linha completa de compressores novos, seminovos, edificados, com uma empresa que é referência em São Paulo, onde você vai comprar com qualidade. Por isso, você que é de qualquer estado brasileiro, norte, nordeste, deseja adquirir peças com qualidade, você vai ligar na SP agora, faça o seu contato. Agora, se você tem um compressor, quer fazer uma retífica gastando muito menos, é você mesmo, de qualquer lugar do Brasil, pode enviar para a SP que você vai realizar um grande negócio. Liga para a SP agora, anote os telefones e faça o seu contato. Ligue 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se você preferir, você manda o WhatsApp agora, 011 97098 1106. Acesse o site, Skype, liga para a SP, faça o seu contato, realize o seu melhor negócio, é claro. Vem para cá.